Aumenta o som da tua casa agora, porque o Shofar vai chegar aí e o som vai selar tudo aquilo que foi dito, porque uma das funções do Shofar é selar palavras de decreto e orações. Tudo aquilo que foi dito nessas 2 horas que nós estamos aqui, 7 minutos, vai ser selado agora em sua vida, em sua casa, em seu ministério. Eu declaro em nome de Jesus, com concordância, todos os toques eu vou entregar a vocês. Aleluia!